A última, perguntou se eu também já fui assistir alguma sessão de materialização. Sim, algumas vezes, mas isso não teve nenhuma influência a respeito da minha convicção, porque não importa a minha experiência pessoal. Importa é o fato material que já existe disponível a respeito da comprovação científica da realidade espiritual, da existência dos espíritos, da reencarnação e tudo mais. Então, quem estuda a fundo não tem necessidade de ver com os próprios olhos, porque isso é totalmente secundário. Evidentemente que no estudo há que se ter um critério. Né? Não é porque está escrito no livro que é verdade. Então, é preciso haver uma seleção do estudo e uma análise, ler-se de tudo e identificar onde está a verdade e onde está a distorção. Mas quando se encontra a verdade, se aprofundar cada vez mais até se chegar nas provas. E isso existe farto material. Então a gente tem que sair dessa experiência pessoal, ainda muito simplória e muito mesquinha, de querer provas pessoais a respeito de uma coisa que é universal e que vale para todas as pessoas. Sobre as sessões de materializações, a gente poderia falar muita coisa, mas eu vou citar aqui as sessões de materializações de Chico Xavier, que ele participou durante algum tempo, se não me engano, foram 3 anos, e que fazia parte do seu contexto, dentro da sua missão, né, da divulgação da doutrina, mas que também não era fundamental, porque o trabalho principal dele era com a divulgação, a psicografia e a vivência e o exemplo da vivência da doutrina espírita, né, que ele realmente vivenciou tudo o que ele ensinava. Essas sessões de materialização especificamente aconteceram na cidade de Pedro Leopoldo, onde ele residia na época, na casa que hoje se transformou na casa de Chico Xavier, né, que foi fundada pelo nosso amigo Geraldo Lemos Neto, que está lá à disposição dos visitantes, em que acontecem as reuniões de estudo também. Tem material. Muito material a respeito da vida e obra de Chico Xavier, e ali aconteceram essas materializações. Eu vou indicar para vocês um link do Projeto de Mudar, em que há um texto descrevendo essas materializações em detalhes. Você está vendo aí o link com que você pode ir diretamente para esse texto que está publicado no site do Projeto Saber e Mudar, de uma obra espírita descrevendo os trabalhos de materialização de Chico Xavier. É apenas uma das descrições, que existem outras obras que também falam disso, obras sobre vida e obra de Chico Xavier, em que nós podemos estudar. Então, é isso, amigos. Um beijo para vocês e até a próxima.